Paulo, esse é o 10º ano da Mostra Artefato. Ela é uma referência hoje no mercado. O que que representa esse tempo para você? O que que mudou nesses 10 anos? Com 10 anos de Mostra Artefato Beach and Country, que é a nossa loja orgânica, né? Aqui na Vila Brasil. A Mostra Artefato mesmo tem 28 anos, que começou lá na Doc Lobo. E quais são os projetos aí da Artefato fora do Brasil, além, já tem Artefato Miami, o que mais você traz de novo pra gente? A gente tem 3 lojas em Miami que estão bombando. O projeto está em Los Angeles, que é o meu projeto pessoal. Meus filhos agora estão se formando, vou ver se eu consigo abrir essa loja de Los Angeles rapidamente. Karina, você está na Mostra Artefato Oasis, o que mais te chamou a atenção hoje aqui? Olha, aqui é impossível a gente não ser chamado a atenção, porque todos os ambientes estão muito, muito lindos, como sempre, muito bom gosto. Mas eu acho que o que mais me chamou a atenção foi assim, o aconchego em cada ambiente. Eu acho que é aquele ambiente acolhedor que dá vontade de ficar lá, realmente, da gente se sentir em casa. Mas com muito refinamento aqui. Eu falo que cada nova mostra, os arquitetos aí se superam. Uma das coisas que mais me impressionou foi exatamente esse lugar aqui, que eles apelidam carinhosamente de Artefato Home, né? Que cada lugarzinho desse, cada coisinha, cada almofada, cada cestinho, tem uma história. Que eu acabei de saber que aquela preta ali são os índios da Amazônia que fazem. Então isso é muito legal, saber que tudo que está aqui vem de uma ONG ou vem de algum instituto, alguma coisa relacionada desse tipo, que eu acho que é legal pra caramba poder encostar pessoas tão de todo canto do Brasil numa marca tão bacana como Artefato. Mariana, o que, que mais é importante numa casa para você na hora que vai montar o seu lar? Olha, primeiro eu acho que a casa precisa ser aconchegante e eu, pelo menos, eu gosto muito de optar na cor da casa. Eu acho que a cor da casa, ela traz isso para a pessoa, ela traz a personalidade da pessoa, né? Eu gosto de ambiente mais tranquilo, mais calmo, mais claro. Então a minha casa, ela é toda clara, ela é toda Artefato, todos os móveis são de Artefato. E tudo puxado para o cinza claro, para o bege, para o branco. Eu queria saber do casal, na hora de montar um ambiente, decorar a casa, eu sei que vocês têm muito bom gosto, sempre estão muito focados nisso. Obrigada. Como é que é esse diálogo? Dá para chegar num consenso fácil? Sem dúvida. Artefato ajuda bastante também, né? Que a gente vem para cá, a gente na verdade fica muito na dúvida, né? Fica muito na dúvida, porque são muitas opções. Mas a gente sempre entra num acordo. Sim, nós mesmo que fizemos a decoração da nossa casa. Só que o problema é que todas as vezes que a gente vem nas mostras, a gente fala, queremos trocar. É muita tentação em todos os ambientes. Mas claro que a gente faz com um entendimento dos dois, com bom senso. E aí a gente consegue definir direitinho, sim.